Ele está de máscara, ele não pronuncia absolutamente nada. Eu vou dar meu recado, vamos ver se ele vai falar alguma coisa. Deixa eu dar meu recado. Ah, mas eu tenho certeza que você de casa, você que está com criança dentro de casa, você quer entretenimento para os seus filhos, não é? Eu sei que o dia às vezes parece ser uma eternidade, a hora não passa nunca. E a criançada fica ansiosa, a criançada fica inquieta, buscando diversão, buscando entretenimento. E você quer ter entretenimento para os seus filhos na hora que você desejar. E você também quer ter entretenimento para o seu marido, para a tua esposa, para o vovô, para a vovó. E o principal, você não quer saber de mensalidade. Chega, Mate, eu não quero mais saber de mensalidade. Eu quero controlar os meus Vendo? gastos. Eu quero O dar o passo do idoso tamanho da minha senta para perna. Eu quero assistir gastar quanto eu posso televisão e unidades acaba a partir de dormindo. 14,90. Como é que eu faço? Só TV para Sky prepara. Você vai comprar o tá equipamento, a de partir boca daí você faz as aberta, recargas do jeito que você quiser, roncando, a partir de 14,90. É viu? fácil demais, é muito prático, gente amiga. Você vai adorar. Liga agora pro 0800 940 2356. Diversão 24 horas por dia. Compre seu